chegando, Leme! Preciso de ajuda! Você quer morrer?
Vou encontrá-la e matá-la. Pode me praticar, Seruão! Preciso pegar o arqueiro! Naquela direção!
Começou! Acabemos logo com isso. Vai morrer aqui. Atenção! Thank you.
Thank you.
nada, pessoal! Mas essa sua cara... Come on.
preciso tomar extremo cuidado nesta área. Βροτών ψυχάς. Thank you.
chegando. Você não vai mais causar problemas.
Melhor eu me esconder. Distraia eles. Canalha!
Será que eu estava errado? Evaporou como fumaça. Alguém aqui teve sorte. Faça suas preces. Peguei o arqueiro! Ah!
lugar. Agora. Vamos! Essa gente gosta mesmo Você, de construir barcos. Vem aqui. Preciso da sua ajuda com algo. Veio ver o homem mais rico da Caia, não foi? Você não parece rico. A pessoa mais rica de qualquer terra é aquela que anseia por menos. E eu não desejo absolutamente nada. Rico sem qualquer desejo. E me chamando pra ajudar. Não faz sentido. Ah! Uma mente que pensa por si mesma. Alguém me salve desse horror. Relaxe, relaxe. Eu sou Demócrito. Renomado pensador de ideias, escritor de teorias e indagador de respostas. Eu sou Cassandra. E nunca ouvi falar de você. Acho que isso fala muito mais sobre você do que sobre mim, Cassandra. Você veio ajudar, sim? O que acontece é que desvendei a localização de 3 descobertas matemáticas divinas. Descobertas matemáticas? É sério? Sim, muito. Aqueles teoremas, se combinados com os meus, desvelarão o maior mistério do universo. O que, como você sabe, é um lugar onde os mistérios tentam se manter velados. Traga esses 3 teoremas pra mim e eu lhe recompensarei generosamente. Então, você ganha os teoremas e eu ganho uma recompensa. De um homem sem qualquer interesse por dracmas.
Dracmas são para idiotas. O que ofereço é muito superior a isso. Mas antes, os teoremas. Tá bem. O que são? Apenas as maiores conquistas do pensamento racional, as transcrições originais da proporção áurea, do teorema de Pitágoras e do paradoxo de Zenão. Fale sobre o paradoxo de Zenão. Excluindo eu? Zenão de Eleia foi o maior filósofo do mundo, conhecido por escrever paradoxos que deixavam qualquer um sem palavras. Seu trabalho foi supostamente destruído, mas conheço os sacerdotes de Lócrida que o salvaram. Sobre a proporção áurea. Ah, o número divino. Ele é um princípio norteador da arquitetura e na escultura. E também é encontrado na natureza. O original se deteriora nas sujas mãos de escultores em Argos. Ele deveria estar com um matemático, como eu. Onde eu posso encontrar o Teorema de Pitágoras? Ele está em tudo ao seu redor, é óbvio. Enganosamente simples, mas sutilmente misteriosa. A equação aparentemente foi gravada em pedra. Ouvi falar que ela se perdeu entre ruínas afundadas entre três ilhas que formam um triângulo. Vou achar os teoremas para você. Volte quando tiver algum deles. Em posição para navegar! Thank you.
velocidade máxima! Em frente! Rápido! Vai! Remadores! Remi! Vamos! É isso que eu buscava. Mais velocidade! Vamos! Aumentem a velocidade! Um dos documentos que Demócrito pediu. Isto não é nem matemática, é uma fábula infantil. Ali está. A proporção áurea. Demócrito vai querer saber que eu a encontrei.
Rápido! Segurem firme! Baixem a capela! Baixem os remos! Reduzam! Aqui está. Aqui está. Thank you.
lado estiver... Demócrito. Cassandra! O que trouxe pra mim? Eu achei o paradoxo de Zenon. Você achou? E que opinião teve dele? A tartaruga chega em um local. Aquiles, que a persegue, corre atrás dela. Mas quando Aquiles chega naquele mesmo local, a tartaruga já avançou. E quando Aquiles chega de novo no local da tartaruga, a criatura já avançou novamente. Exatamente. Isso mostra como o universo se divide infinitamente. Uma teoria matemática escondida em uma fábula. Zenão era inteligente. Todo homem velho e versado que conhecia era um idiota. Mas a mente das crianças é infinitamente sábia. Achei a proporção áurea original. Uma descoberta que mudará o curso da existência. No início eu não vi nada de especial nisso, mas os lados deste diagrama não são iguais. O lado marcado como A tem quase metade do tamanho do lado marcado como B. É quase isso. A e B estão para A, como A está para B. Então para que se usa essa teoria? Ora, usar? Ela não é usada, só observada. Ela é o equilíbrio divino que ocorre naturalmente nos lugares mais medidamente belos do mundo. Ela está em tudo. E em nada. Não foi muito fácil, mas encontrei o Teorema de Pitágoras. A maior revelação que o mundo terá na história. E agora ela está aqui, em sua glória original. Achei que isso talvez fosse sobre as pontas dos triângulos, mas o Teorema é sobre o comprimento dos lados. Astuta! Você é mais sábia do que parece. Os dois lados mais curtos, quando elevados ao quadrado e somados, são iguais ao quadrado da hipotenusa. Isso foi bastante para refletir, mas acho que encontrei tudo. De fato, e com isso posso finalmente formular minha grande teoria. A teoria que simultaneamente divide e une todo o universo. E que teoria é essa? Usando os teoremas como evidência, pretendo provar que o universo é divisível em partes infinitamente menores. À medida em que decompomos a realidade, suas partes encolhem e o espaço entre elas aumenta. Depois que provar sua teoria, o que vai fazer com ela? Embora meu objetivo seja provar que o universo é divisível, espero que a teoria possa ser usada para unir as pessoas. Tudo isso soa bem ambicioso. Não se pode alcançar grandeza almejando mediocridade. Mas confesso, eu tenho uma motivação pessoal. Todo mundo sempre tem. Ha! Em outra vida você teria sido uma ótima aluna. Eu amava uma poeta quando era estudante, mas os estudos me consumiam tanto que nunca me confessei. Espero usar esses teoremas para mostrar minha poesia a ela. E talvez conquistá-la. Se é o que você quer, vamos fazer isso. Como assim? Agora? Você perdeu a chance de contar pra ela uma vez, Demócrito. Não tem por que perdê-la de novo. Vamos lá. Tem razão. Desta vez vou fazer corretamente. Eu nunca teria imaginado como um apaixonado. Bem, não é. Minha teoria, a de que todos os átomos existem com um grande vácuo entre eles, é como a vida que vivi. Mas agora não, Luiz. Agora vai preencher esse vazio. Talvez... Talvez o que preenche o vácuo e também o que nos une seja o amor. Guarde essa frase para a poeta, Demócrito. Ela é boa. Você acha? Está bem. Vou guardar. Aquele
bandidos! Detenha-os! Pra cima! Demócrito, sinto muito. Eles a mataram. Ver isso acabar assim, depois de todo esse tempo. Você tem o seu teorema e os outros. Leia-os para ela. Deixa ver sua poesia. É tarde demais. Nunca é tarde demais. Você pode ir. Em outra vida, ela talvez viesse a saber do meu amor. Você talvez fosse minha aluna. Imagine a felicidade em que viveríamos. Um sábio me disse uma vez: a pessoa mais rica de qualquer terra é aquela que anseia por menos. Não anseie pelo passado, Demócrito. Não vou me demorar, mas por hora acho que quero privacidade. Pegue isso e me deixe com o meu luto, Cassandra.